Hoje eu vim aqui pra mostrar a receitinha de macarrons, muito gostoso e saboroso. Nunca fiz, é a primeira vez que estou fazendo, mas vamos lá para nossa tentativa de fazer macarrons. Para isso a gente vai precisar de uma xícara e um quarto de açúcar de confeiteiro, duas claras, precisar de uma xícara e um quarto de farinha de amêndoa, a metade do açúcar, a metade da farinha, e vou levar ao processador ou um liquidificador e bater até ela ficar fininha. Agora, a gente vai levar essas claras, as duas claras, com o restante do açúcar ao banho-maria até ela mornar, para depois a gente bater na batedeira até virar um merengue. Já na batedeira, botei o corante em gel. Agora a gente vai pegar um pouco desse merengue e vamos acrescentar naquela mistura de açúcar e farinha que a gente bateu, processou. Saco de confeiteiro com um biquinho assim, você pode colocar do jeito que você quiser. No papel manteiga, não a forma. A gente dá umas batidinhas assim e vamos levar ao forno. Gente, ó, depois que eu bati, eu vou deixar descansar 20 minutos. Aí a gente vai acabar de deixa descansar por 20 minutos para depois levar no forno bem baixo, pré-aquecido, viu? A gente vai precisar de 300 gramas de chocolate branco, meia xícara de creme de leite e uma colher rasa de glucose de milho, uma colher rasa de manteiga rasa também e uma colher de pasta de pistache ou do sabor que você quiser. Vou levar o chocolate ao fogo até derreter, para depois a gente acrescentar os outros ingredientes nele bem quente. Agora, depois que a gente esperou os 20 minutos, a gente vai levar ao forno, a temperatura tem que estar em 100 graus por 15 minutos. Depois de 15 minutos, a gente vai aumentar para 120 graus. E assar por mais 25 minutos, ou até você colocar o dedo assim, ou a apertar a lateral do macarrons e ele ficar firme. No máximo, assim, é mais ou menos 25 minutos. Aqui, gente, ó, eu tirei do papel manteiga, com cuidado, com a ajuda de uma faquinha, assim, você vai tirando, que senão gruda. Se você quiser usar o tapete de silicone, é melhor. E agora, eu vou rechear com o nosso recheio que a gente fez. Aqui, ó, tá recheado, você vem com o saco de confeiteiro, coloca e põe um em cima, outro embaixo e vamos levar à geladeira. Pra ver se esse creme endurece mais um pouquinho. Um pouquinho que eu vou pôr assim na geladeira pra ele firmar mais o recheio. Tá vendo? Já fica bem... Eu acho que ficou bom. Pela primeira vez que eu tô fazendo, deu certo, né? Ótimo, agora a gente vai levar a geladeira, deixar firmar, pode ser de um dia pro outro, pra ficar bem mais gostoso. Antes de servir, você tira, deixa ficar mais em temperatura ambiente pra servir. Ou senão já pode comer agora mesmo, aí depende de você. Gente, antes de sair, eu queria pedir pra vocês fazer o favor de olhar lá, se vocês estão inscritos mesmo no meu canal, porque essa noite aconteceu um probleminha aqui que... Eu perdi mais de 30 inscritos, assim, meia hora, não sei porquê. Não sei se foi o YouTube, se foi o povo que saiu, mas eu achei muito difícil o povo ter saído. Eu acho que foi o YouTube mesmo, sabe? Então, se não for pedir muito, vocês puderem olhar, se vocês estão inscritos realmente no meu canal, eu te agradeço. Antes de sair, gente, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like, ativar o sininho e compartilhar pra ajudar a gente aí. Obrigado!